Boa noite, caminhante da madrugada. Bem-vindo ao Relatos na Fogueira. Aqui, a noite fala e você escuta. Eu sou o Jonas Meia Face, e hoje recebo uma convidada que traz com ela um relato herdado no calor do fogão a lenha e no frio cortante da quaresma. A voz que hoje nos guia vem do interior profundo de Alagoas. Seja bem-vinda, Ana. Obrigada, Jonas. É uma honra estar aqui e um pouco estranho também. Porque o que eu vim contar hoje não é bem uma história minha. É da minha avó, mas nunca saiu de mim. É daquelas histórias que crescem com a gente, né? Que parecem lenda até a gente sentir o arrepio do lado de cada lembrança. Exatamente. Ela dizia que o medo tem cheiro, Jonas. Cheiro de terra molhada e de ferrugem. Um cheiro que impregnava as noites de quaresma na fazenda onde ela cresceu. Ela sentava na cadeira de balanço e ficava olhando o fogo do fogão a lenha. E quando o silêncio se tornava pesado, ela começava. Não era o uivo que anunciava a desgraça, minha neta. Ela dizia. Era um som seco, um estalo, como duas tábuas batendo uma na outra. Mas não era madeira. E o que era então, Ana? As orelhas. Sim, o que fazia aquele som era a criatura batendo palmas com as orelhas, Jonas. Ela dizia isso com a cara mais séria do mundo. E depois ficava em silêncio, como se estivesse ouvindo de novo no fundo da lembrança. 3 estalos. 1, 2, 3. Era o convite para a morte. Minha avó falava isso e me olhava como se estivesse me protegendo. Ela dizia que quem abrisse a porta da casa para espiar o barulho não viu o amanhecer. Ana, sua avó já viu essa criatura? Viu. Ela disse que uma vez, quando era jovem, acordou com o som dos estalos bem na porteira da roça. E o pai dela, curioso, abriu a janela só um pouquinho. Na manhã seguinte, ele estava lá, sentado na cadeira, com os olhos abertos, mas não tinha mais alma dentro. Nem marca de sangue, nem ferida. Só o cheiro de ferrugem no ar e a porta entreaberta. O ataque era silencioso e fulminante. Isso mesmo. Ela contava que nas noites de quaresma, ninguém deixava a casa sozinha. As lamparinas ficavam acesas até o último fiapo de óleo. E ao menor som, ninguém se movia. Porque se escutasse 3 estalos secos, já era. Tem coisa que só o sertão guarda. E coisa que só a noite respeita. Minha avó morreu com mais de 90 anos. E até o fim, na quaresma, ela dormia com a porta trancada e a lamparina acesa. A gente agradece a você, Ana, por trazer essa lembrança carregada de verdade e medo. Porque aqui na fogueira, todo medo encontra voz. E toda voz carrega um aviso. Esse foi mais um Relato na Fogueira. Eu sou o Jonas Meia Face. E se você escutar 3 estalos esta noite, não abre a porta. Até a próxima quarta, à meia-noite.